1986, Mexico. Et tout d'abord à Stockholm, Suède-Portugal, avec un seul but, une tête du soulier d'or, Gomes, qui permet à la 78e minute au Portugal de mener par 1-0. Ce sera du reste le score final, l'équipe du Portugal qui jouait sans Jordão, sans Chalana, dans un groupe très difficile où en dehors de la Suède et du Portugal, il y a également la République fédérale allemande et la Tchécoslovaquie. Deux pays seulement seront qualifiés, ce ne sera pas simple et la tête de Gomes sera toujours utile à une équipe du Portugal maintenant entraînée. Lançamento de Carlos Manuel, a jogada partiu do miolo, Carlos Manuel para João Pinto, este para Zé Pacheco. E recordo que estes dois jogadores se entendem perfeitamente. Estamos no ar para o primeiro canal da RTP, Tura, em que se esteja o golo da seleção nacional. Foi um golo de Diamantino, uma bela jogada, foi o primeiro grande lance desta partida, caracterizada nestes primeiros... Aos 39 minutos de jogo, a equipa portuguesa reclama fora de jogo. De facto, não nos apercebemos da irregularidade do lance. Bom, foi uma daqueles lances em que o futebol é fértil. É pena, de facto, que a equipa portuguesa tivesse sofrido este gol. No entanto, ainda falta muito para acabar o encontro. Estamos a 5 minutos da primeira parte. Richtig gesehen habe. 10 Minuten 50 Sekunden, 1-0 für Portugal. Noch einmal, da kommt er zum Kopfball. Ravelli geschlagen, noch ein bisschen die Taktik des nervös machen. Und Flück wird schießen. Da ist er. Sein 30. Länderspiel und der Ausgleich. 27. Minute. Mal wie Bento ins falsche Eck springt. Und Brütz. Und Tor. Zweites Tor von Brütz. 35. Minute. Ja, er scheint so der Kanonier zu sein. Beim ersten Mal hat er noch drüber geschossen. Und beim zweiten Mal war Bento vielleicht ein bisschen zu weit auch vor dem Tor des Schweden. Und das war ein Querschläger. Nilsson. Immer noch. Immer noch Nilsson. Und Tor! Fabian Nilsson, 38. Minute. Dann zu stoppen, spielt ohnehin fast auf Strafstoß. Und dann Bento vorbei, ein bisschen unter ihm durch. Tudo que jogasse, que está aí, é futebol que vai, que simula. E agora Carlos Manuel a rematar forte e golo! É golo de Portugal!
Aqui valeu a pena estes preparos todos de Carlos Manuel. Ele disparou fortíssimo e não deu hipótese ao guarda-redes Mifsud, que o português acabar com algumas dúvidas se é que as havia à partida, e adiantar-se o marcador com este gol. Primeiro uma simulação de futebol, contra o remate com o pé direito de Carlos Manuel, ainda de razoável distância. Há uma grande dificuldade em conservar a bola bem rente ao relvado. Bola sempre aos... E agora este lance de perigo e é o golo. Mais um golo para Portugal, golo de Fernando Gomes. Muito bem, Fernando Gomes a antecipar-se ao seu marcador direto e também ao guarda-redes e a fazer o 2-0. Aí está, o lance. O lance ali nascendo no lado direito, no centro rasteiro, e Gomes a antecipar-se. Embora se previsse, não se esperaria contudo que assumisse proporções tão assustadoras. Que até mais um lance, remate, defesa de Bento, atenção, e golo. É golo de Malta, golo de Leonardo Farrugia, ali a aparecer após uma defesa incompleta de Bento, e ao delírio no Estádio Nacional de Takali. De facto, um golo que dá a ideia de que poderia ter sido muito bem evitado. Bento quis evitar o pontapé de canto português, a bola a sobrar para da Jorge, um remate forte, que está a mão ali, o braço de Bento, a impedir que a bola transfizesse o risco, evitando o canto. São tirando o tal quarto de hora em que toda a equipa portuguesa esteve mal. E a equipa portuguesa já aqui a trocar a bola. Muito bem jogado, atenção, perigo, bola em Fernando Gomes, atira e golo. É golo de Portugal. Aqui está, muito simples, mas muito bem, aparentemente simples, mas a bola muito bem trocada. 3-1 para a equipa portuguesa, o segundo golo do Gomes. E cá está, tudo isto bem executado, ali nas barbas dos defensores maltenses, ali um central a pedir fora de jogo, mas é ele que está. Weiß nicht, Rudi Völler läuft jetzt an. Briegel kommt und. Und noch eine Möglichkeit. Nein. Ja. Gutes Durchspiel. Völler und kein Abseits. Litbarski ist mitgegangen. Immer noch der Bremer. Litbarski! 1-0. Und wie sagt man da? Franz Beckenbauer. Er wird von der, hat jetzt rüber geschaut. Die Flanke ist klasse. Und Bento hat keine Chance. Deutschland, Deutschland ist jetzt hier zu hören. Werden jetzt stärker. Guter Wechsel. Matthäus und Völler. Wieder der lange Pass. Rudi Völler. Macht es allein. Jakob. Briegel. Wird eng werden jetzt. Immer noch Briegel. Gut gespielt. Völler. Und. Das ist das 2-0. Rudi Völler. Die Vorbereitung Briegel. Ja. Vorbei an zwei, drei Portugiesen. Ein kluger Pass mit dem Außenriss und dann ein Schuss, der fast ein Roller ist. Aber Bento ist draußen. Ist ein kleingewachsener Torwart. Bento. Hey, in der Luft. Gerempelt. Gibt einen Freistoß. Oh, der versucht zu faulen. Rudi Völler. Wer kommt mit? Wer kommt mit? Und? Und sie sind zu Beginn nicht eingeblendet worden. Ich habe sie Ihnen auch nicht hier, indem ich die 22 Namen vorgelesen habe, genannt. Pacheco. Immer noch Pacheco, aufpassen. Und? Der Anschlusstreffer. Diamantino, der neue Mann.
Hier, der erste Versuch abgewehrt. Und dann ein verdeckter Ball für Toni Schumacher. Man sieht es deutlich an seiner Reaktion. Die beiden Frankfurter, Falkenmeier auf. Litnarski, er holt sich den Ball. Sehr, sehr fair. Und Rudi Völler. Ein bisschen zu fest, diese Hereingabe. Slovacchia Portogallo, vittoria per 1-0, maturata attraverso il gol realizzato al 20° minuto della ripresa da Ruska al termine di questa azione, di cui è protagonista peraltro il numero 6 Berger, che vediamo apprestarsi a battere una punizione. Intanto c'è da sottolineare, il Portogallo è largamente incompleto e non ha opposto una grandissima resistenza alla Cecoslovacchia. Berger si è allontanato e proprio verso di lui viene indirizzato il pallone, ma non con eccessiva precisione. Però Berger si tuffa, in qualche modo riesce a raggiungere la palla, la tiene viva, diciamo così, ed ecco che arriva al pallone a Ruska sulla sinistra, che è abbastanza solo in condizioni ideali per poter battere Bento, che rimane piuttosto sorpreso e se la prende anche un po' con i suoi compagni della difesa, un po' incerti soprattutto nel salto al centro dell'area. È il gol della vittoria, il gol che permette alla Cecoslovacchia di fare un passo avanti, anche se non pregiudicato. Estou neste momento decorridos 35 minutos de jogo. Portugal continua empatado com a equipa de Malta por 0-0. O canto apontado, Jordão, grande confusão ali na área. Gomes agora sozinho, pode ser o gol. É gol! Gol de Portugal, finalmente. Gomes com o oportunismo que se lhe reconhece nestas situações. Ali, a aproveitar da melhor maneira um falhanço. Do lugar a José Rafael na frente do ataque. Portanto, duas alterações na equipa portuguesa, talvez na intenção de dar maior velocidade ao futebol atacante da seleção nacional. E isto porque Jaime do Belenenses é realmente um jogador bastante rápido, de características ofensivas. E agora um autogolo de Frederico, inesperadíssimo, a fazer o empate aqui no Estádio da Luz. Meus espectadores, uma situação... E gol! Excelente este gol de José Rafael, um jogador extremamente rápido a entrar e um exímio cabeceador. José Rafael aproveitou. Que a seleção portuguesa não pode fazer mais substituições, já as esgotou. Um jogo realmente numa toada lenta, morna, sem saborona. E agora um lançamento para De Giorgio. Bem, De Giorgio a tirar, fazendo o golo. É realmente espantoso, senhores espectadores, como é que Portugal cai nesta situação de precisando. Há um certo deixar correr as coisas, há um certo comodismo. E depois estas situações, e mais uma vez é Gomes quem faz o golo para a seleção portuguesa. Uma jogada de envolvimento pelo lado direito, Litos entrou ali na área. And the star of their attack is Fernando Gomes.
Jacob. Andreas Bremer, caught in possession by Beloso. And Pacheco. 37 years old now. Portugal were exciting semi-finalists in the European Championship. And here's Mario Jorge. Just touched over by Schumacher. Amoroso a Stoccarda, con questo gol segnato da Carlos Manuel, il Portogallo si è qualificato per i mondiali ed ha inflitto la prima sconfitta in assoluto alla Germania in partite di qualificazione mondiale. I tedeschi, che erano già qualificati, hanno cercato di reagire. And an open goal. And still West Germany can't score. Berthold got in behind the goalkeeper, who comes up smiling. It was a wicked cross this time, and Bento lost it. Somehow, Portugal survived. There's no real way forward for the Portuguese, although now West Germany have made the mistake. They've seen their team have all the pressure, but they still trail 1-0. Grigol, oh, against the bar again. And Grigol wonders what his team has to do to score. Quite extraordinary. Desperate moment for them, but it's all over. Portugal go to the World Cup final. And Jose Torres, who might have lost his job as the team coach had they lost tonight, goes the narrow margin between failure and success. Portugal have won 1-0, so their crossbar was hit three times in the second half.